Onde é que a gente tá, amor? English Harbor, na no estaleiro, na marina do Almirante Nelson. Instalações militares inglesas do século XVIII. Muito bonito. Legal, tudo, né? Bem conservado, muito bonito. Marca o lugar onde o Lord Camelford atirou no Lord, no Lieutenant, no Patterson, devido a um duelo disputando senioridade. Em 1798. Os caras resolviam brigar de senioridade no tiro. Esse barquinho aqui é um barco de travessia do Atlântico a remo em solitário, uma regata que tem. Mais ou menos o que o Amir Klink fez, só que ele saiu, se eu não me engano, não sei, vou descobrir onde ele saiu. E o rapaz que ganhou tem 18 anos e fez em 34 dias e 12 horas. O Amir Klink fez em 100 dias. Essa palmeira aqui foi plantada pela Rainha Elizabeth há 53 anos atrás. 46 anos e o nome dela é Elizabeth II. Eu fiz a conta. É que isso aí faz mais tempo, certo? Sabe lá quanto tempo essa placa tá aí? Eu fiz a conta, 2019 menos 1966. É, é. Então com 53. Tá certo. Essa palmeira aqui foi plantada pela Rainha Elizabeth. Tô aparecendo? Tá, vai de novo. Vai de novo, vai de novo. Ele não tá filmando. Não, tô filmando, tô filmando. É que eu sou alto. Peraí, ó, vai lá, vai lá, vai. Vai. Essa... Tem certeza que você... Tenho! Quer que eu fique assim? Não, aí tá filmando a barriga. Então vai de uma vez. Essa árvore aqui, essa palmeira foi plantada. Não, tá muita gente falando. Tá. Pela Rainha Elizabeth. Essa palmeira foi plantada pela Rainha Elizabeth há 53 anos atrás, fim. Não, vai de novo, fala direitinho, eu vou filmar aqui também. A gente acabou de sair de English Harbor, na doca do Almirante Nelson. Lá tem um museu, tem um monte de coisa bacana. É bem pequeno, mas é um patrimônio histórico da Unesco. E a gente não, claro, a gente não quis ancorar aqui porque sabia que é cheio de restrição e é bem apertado também. Mas tem uns barcos enormes ali, bacanas. E a gente está aqui do lado, na baía do lado, que chama Falmouth Harbor. E é muito perto, a gente caminhando de um lado para o outro leva 5 minutos, é bem pertinho, uma caminhada bem tranquila. A gente saiu lá de Falmouth Harbor e a gente está voltando agora para Jolly Harbor, para dar a saída do Mundo Antigua. E aqui no caminho tem uns rios ali, uns arrecifes. Não sei se consegue ver onde está quebrando onda lá atrás. Começa lá naquela ponta e vem até aquela ponta lá. We'll be right back.
A gente saiu agora de Antigua, vamos parar em Barbuda e depois a gente segue para San Marcos. Tempo de velejada 5 horas e meia, né? Foi o que a gente fez outra vez. É, essa etapa 5 horas e meia, a outra umas 12. É, depois umas 12. Mas tá bem gostoso. A gente tá com... agora tá bem bom, 15 nós de vento. Não tá aquele mar. Tá muito de proa. Vento de proa, mar de proa. Mas não tá horrível, aqui em cima pelo menos tá bom. Lá dentro aqui não dá pra ficar.